Corinthians. Que saudade da nossa casa. Então é isso, galera. Hoje, depois de 2 meses, onde eu estava junto com o Marcelino, participando lá dos Fanáticos, impedido de vir na arena por causa das viagens lá para o Rio de Janeiro, de estudos. Valeu a pena, muito obrigado aos torcedores que nos ajudaram, que nos apoiaram. E voltamos aqui em grande estilo, a gente veio de camarote hoje, curtir mais o jogo do Corinthians aqui, líder, mais líder do que nunca. E antes de começar o vídeo aí, né, começar as coisas, quero agradecer a todos e mandar um abraço aí pra galera do Grupo A, o melhor grupo do Fanáticos, né, não tem outro. O Grupo A foi o melhor grupo, Marcelino, a Bia, o Matheus, Dudu, meu Juba, Jubaquinho, meu querido mascote do Bora Leão. Tamo junto, meus parceiros. Os dois monstros sagrados lá do Colorado. Um é de Bagé, é o Inter, né, pai? E o outro é o Vagnão Monstro. Tamo junto. Muito obrigado aí por tudo que vocês fizeram, pelo apoio que vocês deram pra gente. E vocês moram aqui, ó, no coração meu e de toda a torcida corintiana. Obrigado a todos aí, vocês todos do Esporte Interativo. Foi uma honra ter conhecido cada um de vocês. Uma honra ter participado do programa. Solar e Gima, espero vocês aqui na arena, hein? Espero vocês aqui na arena. Solar e Gima. E lógico, Marcelino, vem com nós, hein? Promessa é dívida. Você falou que ia vir. Se vocês estavam com saudade, não fiquem mais com saudades. Estamos de volta aos vlogs do Corinthians. Get my mind off the stress. Less bullshit, more oxygen. Up in my business. Everywhere that I've been looking at someone suspicious. Give me a situation and I guarantee I'll get a couple of wrenches up in it. You people that better be kidding me. Get the fuck out of my vicinity. I'm trying to get rid of these fuckers. It's plotting on me like a Kennedy. Fuck that. Think about the things in which I need to now. Keep that drama off my plate. Now I don't need it now. Focus on some other shit like how to fuck my endotags. Bitch, you ain't worth my mental space. I said, I don't wanna think about all these problems.
said, I don't wanna think about all these problems that I got. Bitch, I leave them out. Probably laugh about this shit a couple weeks from now. I just exhale when I breathe it out. I don't wanna think about my problems, take a number like take a number like B4 a minute. Can you hear me?